Ah, tá, vai ver. Ah, ai, vocês vão morrer tudo. Não, você quer pro touro, você. Você é você. Não. Eu só pego a você. Tá bom, mano. Tô aqui na frente de casa fazendo nada. Por quê? Cedo. Vai, mãe. Eita, passa carro não. Casa. O meu não passa não, tem um do mesmo ali, ó. Aquele ali tá preso, não sai não. Olha Pombal como é que tá, encharcado de água. Olha ele como é que tá, encharcou o Rio Açude e o Rio São Francisco, viu? Mudou pra Ribeira do Pombal, é água, viu? Aqui na frente do Colégio SEB não passa nem avião, viu? Imagine, viu como é que tá a lagoa. Do Rio São Francisco, mudou para a Ribeira do Pombal.